Olá, Roger! Bom dia! Hoje é um dia lindo. Você está novamente aonde, filho? Nas agências do Correio! Nossa, mas você hoje está até com a camisa do canal do YouTube. Qual, que você acha que vai chegar aqui hoje? Só que nós viemos aqui 2 dias atrás e não tinha... Ah, foi ontem? Ah, tá. E não tinha chegado ainda? A gente tá no correio, mas eu acho que não tem mercadoria aqui não, hein? Você vai chorar? Não. Não tem, né? Viu? O que aconteceu, Rod? Tá decepcionado? Aí hoje você resolveu vestir a camisa, vir todo bonitão, pra ver se pega o... Digital Circus! São as pelúcias? Sim! Ah, então bora lá dentro. Vamos pegar a nossa senha e aguardar. Tá. Bem-vindos ao incrível Circo Digital! Meu nome é Kane, seu apresentador. Irei mostrar a mais impressionante, impactante e alucinante parafernália que vocês jamais verão. Não é mesmo, Bubble? Isso mesmo, Kane. Mal posso esperar pra ver o que você preparou pra hoje. Bom, não temos tempo a perder. Vamos direto ao show! Kengo e Zubo e o Rei também. Hagata e Jaxi, o Gomo também. Dia após dia, o que vamos ter? Com a lua e o sol, eu não sei porquê. O quê? Onde? Ah! Vamos lá tirar sua senha. Aqui, ó, retirar objeto sem pagamento. Que senha, meu filho, é a sua? Ah, então vamos aguardar agora. Roger, você tá escutando o barulho ali do caminhão? Ó, suas pelúcias devem ter chegado lá agora. Olha lá! Hoje o caminhão chegou. Hoje vai dar certo, não vai? Mas enquanto a gente aguarda, sabe o que a gente vai fazer? Nós vamos pegar 3 cartinhas de Natal que o pessoal deixou ali, que tá pedindo algum presente pro Papai Noel, né? Então, a gente vai fazer 3 pessoas felizes, né? E você já tá muito feliz, né? Porque você tá esperando as suas pelúcias chegarem. Vamos lá pegar as cartinhas? Aí depois a gente vai ler essas cartinhas. Prontinho? Filho, você vai pegar sua mercadoria agora? Que isso? Que alegria é essa? Será que nesse pacote aí veio as pelúcias, hein? Não, então agora a gente vai embora pra abrir. Ó, o campeão, quem quer que chegou aqui? Ah. Quais as pelúcias? Eu Entendi, então a gente vai ver o que, que tem aí dentro desse pacote, né? Uma surpresa, né? Olha a alegria de um menino saindo das agências do correio. Vocês querem ver a fórmula? Você fez um buraquinho. Não, já veio. Já veio com um buraquinho? Então agora a gente vai abrir? Normalmente a gente abre todas as embalagens que chegam na nossa casinha, né? Mas hoje é no circo! No circo? É. O digital é no circo e todo circo é digital! Ah, então hoje tem um circo e a gente vai pra lá pra abrir. Bora! Um novo circo, um novo espetáculo. Vamos, bora lá? Bora! Mas sabe o que eu comprei aqui? Ah, o circo digital.
O circo digital? Nossa, então a gente vai trazer os personagens pro circo? Agora dura saber o que veio dentro dessa embalagem. Você já sabe que a Pony está nesse cantinho. A Pony é certeza que veio? É. Porque a embalagem tem um buraquinho? É. Então vamos ver aonde a gente vai achar um lugarzinho pra gente conhecer as pelúcias, né? Gente, olha o circo que chegou em nossa cidade. Que animalzinho é esse aí? O que aconteceu? Comeu seu braço. Parece que tem uma outra aqui, ó. Olha que legal esse. Essa é a zebrinha? É. Que legal. Agora tem um outro aqui, ó, Roger. Agora é tranquilo. É, nossa, ela é grande. Ela pode comer. Toma aqui, girafa. Você deu um capim pra girafa? Porque girafa gosta de capim. Ai, quem mais agora? Agora eu quero ver você encarar aquele lá. Ai. E eu quero ver. E agora, hein? Quem você vai encarar agora, hein, Roger? O Rei Leão! Ficou com medo? O Rei Leão? Nossa, tem uma coisa aqui muito bonitinha. Você tem até um de pelúcia, né? É. Quem é esse? Ai, que acostaço. Essa água do circo aqui. Salgada. Tá salgada? Então agora vamos entrar ali no circo. Pra gente abrir e conhecer as suas novas pelúcias. Ah! Deixa eu ver sua carinha, você tá feliz? É! Muito feliz? É! Ah, que legal, gente. Eu podia ter chegado em um momento melhor essas pelúcias, né, Roger? Ontem não chegou. Ontem não chegou e hoje tem um circo aqui na cidade. Roger, agora que a gente já tá aqui dentro... É com você para abrir esse pacotinho. Você vai conseguir? Você tá muito empolgado? Filho, já imaginou? Se não tiver vindo essas pelúcias que a gente comprou? Ah, tirou uma por uma! Vamos ver quem tá aí. Que pezinho vermelho. Quem você acha que é esse aí? Pomponi. Hã? Será que é ela? É. Que gracinha. Então hoje a gente pode até voltar aqui no circo à noite e trazer ela, né? Pra assistir o espetáculo. O que você acha? Boa ideia. Boa ideia. Nossa, mas parece que esse negócio aí tá tão duro assim. Deixa eu ver. Que gracinha. Que é aí, filho? Não, deixa eu ver, uai. Eu não sei. Eu quero saber. Essa aqui é quem? A menina da Pony ou não é? Não sei. Não? Caiu? Aham. Eu sou a Pony. Ai, ai, ai. Qual que é meu nome? Eu não sei. É você que sabe. E essa de cá aqui, ó? Essa é a Pony bebê. E essa é a Pony. Ah, então tem a Pomini bebezinha. Eu não sabia. Aliás, eu estou conhecendo com você esses personagens. Que mãozinha é essa? Quem é o dono dessa mãozinha aí? Nossa! Que... Sou o Jack Palelé das ideias. O Jack? Nossa, ele é grande, hein? Quem você é, Jax? Eu sou o robô disfarçado de coelho. Ah, por isso que você tem essas orelhas tão grandes. Acabou? Ou veio não, mais pelúcias aí? Gente, na realidade nós compramos e nós não sabíamos qual que viria. Porque lá no site não tinha muita informação. Ó! Ah, ó,
Oh, a gente tá no circo aqui, tá divulgando. Roger, que bichinho é esse aí? Esse aí eu não conheço, não? Eu sou o Azubo. Quem? Azubo. Tem esse personagem no Digital Circus? Tem, óbvio. Que é isso aí? É uma pecinha de montar. E o nome dela é Azubo. São várias pecinhas e formam esse personagem? É. Gostei. Lindinho, né? Quem será? Quem será? Ah, outra pomone! Nossa, mas por que esse tanto de pomone? Porque eu sou irmã gêmea. Ah! Essa é a Hagata! Essa é feia, hein? Nossa! Por que se chamou de feia? Tô triste! Tem mais? Nome desse apresentador? Caim. Que legal! Seja bem-vindo, Caim. Tem mais? Acabou ainda, não? Gente, esse pacotinho tão pequenininho veio tantas pelúcias. Quem será agora? O que, que ele faz? Ele só faz assim, ó. E no desenho, ele fala alguma coisa ou não? Não, você sabe o que ele fala, né? Não sei. Por isso que tá maluquinho. Acabou! Ficou algum personagem sem vir? A Gogo e o Kinder. Ainda falta dois pra completar a turminha. Gente, isso nunca acaba. Sempre chega um e falta outro. Amei. Mas, Roger, agora mostra cada um devagarzinho pros seus coleguinhas do canal. E fala o nome de cada personagem. Apresenta cada um. É o Jack Baby. Ok. O próximo... Caim, venha pra cá que agora você faz parte da turma do Roger. Você vai morar lá na casinha. Ele falou isso? Ele falou palavrão. Não pode falar palavrões. Eu sou a Agatha. Oi, galera, tudo bem? Eu sou uma boneca de pano. Ah, você é uma... Agatha, você é uma boneca de pano e não é bonita não, viu? Mas de qualquer forma, eu deixo você morar lá na casinha também. Quem mais vai passar a residir lá com a gente, Roger? Menino, mas vem pomone demais, mãe. Pois é, mas é porque lá, né, nós não sabíamos direito o que ia vir. Não tinha informação certa. É bom que agora a gente tá próximo ao Natal, você pode doar um pouco de pomone. Não. Roger, pega as outras pra gente mostrar. Elas têm diferença, sabe? Essa aqui veio vestida com a roupinha do circo. A Baby Pomone. Que é bebezinha, né? É, que é bonitinha, fofinha. Fofinha. Tem outra pomone. Pega a outra pomone primeiro. Repetida. A outra pomone, mas essa aqui tá com a cara que tá brava. Nossa senhora, tira esse cabelo aí. Tá no rosto da pomone. Vamos ver qual que é a mais bonitinha. Ué, tem uma de cabelo preto, Roger, e a outra de cabelo marrom. E a diferença também aqui, ó, nos botõezinhos. Ah, vocês são bonitinhas. E agora, quem é? O Jax, agora aprendi. Você é um coelho, vem pra cá, coelho. Lá, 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 lá. Aquela musiquinha é coelho. Não, essa musiquinha não, Roger. Roger. Roginho. Roger, isso não, menino. Não pode, não pode. Quem mais aí? O Zubo. Então
pronto! Todos os pelúcias que... Nossa, então depois a gente vai ver se consegue comprar esses outros dois, né, filho? Yeah. Olá, galera. Se você brincar e aprender, deixa o...